Fala galerinha do Rio do Subindo Games, e aí galera, beleza? Galera, nós estamos aqui no Dragon Ball Legends, tá? Por quê? Vamos lá, hoje eu vou fazer um vídeo diferente, mas aconteceu uma coisa muito ruim com a Bandai, tá galera? Todo mundo já tá sabendo, a repercussão foi mundial, tá? Não se preocupa, foi mundial a repercussão. E até os pessoal da Bandai tá preocupado com o que aconteceu, tá galera? Então eu fiz umas pesquisas aqui, fui atrás. E eu vou falar o que está acontecendo segundo rumores, tá? Porque até agora a Bandai não soltou uma nota oficial, tá bom? Sabemos que tudo aqui no nosso querido Legends está funcionando perfeitamente, tá? Você pode entrar em qualquer coisa aqui, eventos, tá? Você pode entrar no seu co-op, normalmente, tá vendo? Ó, pelo menos aqui onde eu vi, tudo está funcionando perfeitamente aqui no nosso querido Legends, tá? Pera aí, galera, só deixa eu pôr aqui no... Opa... Agora nós vamos ter que dar uma editada aqui. Ei, trem doido, pera aí. Esse trem só começa a tocar na hora que a gente não quer. Beleza, a gente dá uma editada aí. Então vamos lá, galera, vamos continuar aqui. Beleza. Galera, o que que acontece? Tudo no Legends está funcionando perfeitamente, tá bom? Mas, até o torneio do poder aqui, ó, se você quiser aqui continuar, eu tenho que continuar o meu aqui, eu não dei continuidade hoje. Mas enfim, tudo tá funcionando perfeitamente, exceto uma coisa que é a PVP, tá? E o que que tá acontecendo? Por que que a PVP não está funcionando agora no Dragon Ball Legends RD? O que que tá acontecendo? Vamos permanecer nessa tela aqui até o final do vídeo para nós falarmos o que está acontecendo. Galera, é simples. Vocês sabem que o evento de PVP mudou, certo? Vocês sabem que agora nós temos a... tier list da PVP, tá? Porém, nós sempre tivemos uma PVP diferente. O Toshi simplesmente precisava atualizar a PVP ficava lisinha, ele colocava os personagens de destaques de Samo como principais ali para dar um bônus a mais e tocava o barco e a PVP ia corretamente, certo? Certo, todo mundo sabe disso, quem acompanha o Legends há um mínimo um ano tem noção disso. Mas... o Toshi não esperava. Por que que acontece? Nós tivemos agora, pelo Legends Festival, a primeira e nova e iniciada PVP com a tier list de personagens de PVP, ao qual o intuito era ajudar os reiniciantes de Legends, os iniciantes de Legends e os personagens que não eram Zenkar players, ou seja, formando uma tier list onde um determinado número de personagens teriam uma força de vantagem para poder competir com os Zenkais. O sistema de líder foi criado, ao qual os Zenkais não entrariam nesse sistema de líder. Sim, o respectivo personagem daria o bônus de líder, mas ele não daria o bônus de líder com a força Zenkai, mas sim como um personagem normal. Então, o Toshi estava feliz. E sim, cara, foi uma das atualizações da PVP mais bem feita. Foi elogiada geral. Eu, particularmente, não vi um fórum, um comentário, um vídeo de youtuber gringo. Ninguém reclamou. Esse sistema de PVP estava perfeito, tá? Mas o que a Bandai não esperava era que na hora da atualização daria problema. Sim, galera, houve problema na hora de atualizar a PVP. Porque segundo rumores, a Bandai vai ter que atualizar personagem por personagem da tier list, colocar o sistema de líder para não dar pontos para os Zenkais, tá? E atualizar cada um dos personagens que existe no Legends para se adaptar a PVP. Vocês têm noção do que eu tô falando, galera? Os desenvolvedores estão desde a madrugada, personagem por personagem, atualizando e corrigindo para que eles se adaptem ao novo sistema de PVP, galera. E é isso que está levando essa demora da PVP, segundo os rumores, garotinho apavorado. Calma, a Bandai não soltou nota oficial, nós estamos... indo pelos rumores que estão aparecendo aqui, que nós estamos lendo, tá? Fica calmo, você que é afobado.
Então, esses são os rumores do que está acontecendo, galera. E por que que isso é preocupante para nós? Porque se a Bandai não arranjar um jeito de conseguir fazer essa atualização da PVP de um modo simplificado, eles não arranjarem um algoritmo que facilite os desenvolvedores a fazer esse sistema de PVP, corremos o risco de voltar a ser PVP como era antigamente, dando os pontos maiores para os Zenkais. Fora que os ranks Platino, Diamond, God, Gold e Silver e Bronze também é um novo, é uma nova dinâmica para a Bandai, também está atrapalhando essa correção e essa manutenção da PVP. Então pensa, galera, é tudo novo. A PVP mudou de um modo tão drástico que os desenvolvedores não pensaram nas atualizações futuras da PVP como seria. Então tá dando problema com o sistema de líder de equipe, com o sistema de tier list e com o sistema de rank de medalhas: bronze, gold, diamond, silver, platino e god. Então tudo isso resumido tá fazendo que os desenvolvedores tenham problemas para fazer a manutenção na PVP, galera. Parece que tô lendo aqui agora no chat que até o cálculos de cada jogador em determinada classificação de bronze e ouro e assim sucessivamente está sendo que ter sido feito manualmente pelo pessoal da manutenção para dar os respectivos prêmios, galera. Olha só o trabalho que a Bandai tá tendo, galera. Escuta só, cara. É muito trabalho. Eu sei que nós queremos as nossas gemas. Eu mesmo acho que a Bandai tem que dar 1.000 cristais para nós. Na moral, 1.000 cristais. 1.000 cristais no mínimo. Mas nós também temos que ser compreensível, galera. Os caras tá lascando desde a madrugada para fazer isso. É óbvio que pelo fuso horário lá do Japão, os caras estão trabalhando agora à noite. Tá, lá é noite. Mas mesmo assim, galera, é muito sofrido, cara. Os caras estão sofrendo para conseguir consertar esse modo de PVP. Então, garotinho, acalme-se, tenha compreensão com a Bandai, porque se esses rumores forem verdade, galera, realmente a Bandai vai ter um trabalho muito grande com esse novo sistema para arranjar um algoritmo que possa fazer essas atualizações da PVP de um modo mais fácil. Porque se ela não conseguir, ela vai ter duas chances. Haverá dois caminhos para a Bandai. Ou ela desiste desse novo modo de PVP, o que vai fazer todo mundo ficar revoltado, porque todo mundo adorou isso. Ou ela vai ter que começar a fazer manutenções de longo prazo da PVP, o que também revoltaria todo mundo. Mas sabendo como nós sabemos que os japoneses são bem inteligentes, provavelmente até a próxima atualização da PVP eles vão arranjar um algoritmo para consertar isso. Mas não se surpreendam se houver bugs assim que acabar esse novo sistema de PVP atualizado agora.